Eu vou não. Vou sim, claro que eu vou. Família, vocês têm que marcar atividade que a gente vai fazer um rolezão pra Canavieiras. Final do ano. Tá piscando, tá gravando. Final do ano vai ter um rolezão pra Canavieiras, dia 4 de dezembro. Cê tá doido, vocês já viram aí, né? O rolê de Canavieiras. Vai descer mais de 10 motos. O bagulho vai ficar doido. Ó, Moreira, com a Start Rosa. Marcha, filho. Vamos que vamos. Cadê os caras? Os caras freou no radar. Enquanto isso, eu vou dar um grau. Ah, tá de terceira. Vai dar uma rachinha. Será que os caras vão saber? Não vai o quê? Vê os caras tudo acelerando aí, família. Não, agora eu vou deixar eles passar, que eu vou pegar eles no radar. No radar eu pego eles. Tá piscando. Ei, rapaz, tava com saudade era disso. O cara tá dando a temperada. Vou pegar esses caras no radar. Olá. Ei, rapaz, saudade eu tava era disso. Toma, essa estátua tá cuspindo. Olha. Ih, cuspiu não. É. Cê... Olha. Tô chamou, filho. Tô sem faca. Tô pra bicho. Tô nem aí. Agora eu gostei dessa câmera, na melhor hora lá. Olha a pocada. Grau de rua, fi, tá ligado?
Agora eu vou sozinho. Pegar meu bonde só. Tá ligado? Família, gostei, amei essa câmera aqui agora. O rolezinho, se ela descarregar a qualquer momento. Não vai subir, ah, você vai subir. Dormiu? Amei essa câmera. Você tá doido? No melhor rolê, família, ela não descarregou. Saindo do top, acelerando. Bagulho doido. Eita. Ó, fui. Pô, não abre espaço, velho. Tô sem placa, sai fora. Quero ir embora, velho. Você é doido. Olha, então é isso, família. Não sei quantos minutos tá de vídeo. É melhor eu dar uma finalizada pra vocês antes que a câmera descarrega. Mas de antemão, quero agradecer a geral que tá acompanhando o vídeo, rapaziada que tá fortalecendo, deixando um like, se inscrevendo no canal. Tamo junto mesmo, rapaziada. Vocês não sabem o quanto vocês estão me incentivando. E é isso, o videozão tá aí. Possa ser que a câmera descarregue antes de eu finalizar o vídeo. E é isso. Quem gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Vídeozão todo dia. Vídeozão todo dia, família, que eu posto aqui, tá ligado? Então, não perca. Vídeo meio-dia e outro uma hora. Ou uma hora. E outro 6 horas. Tá ligado? Esses videozão raiz aí. Agora que aprendi não, tô aprendendo. Que Moreira me falou um bagulho hoje, que quando a pessoa fala que aprende, é a hora que a pessoa cai. Então, tô aprendendo a matar na embreagem, tá ligado? E é isso, tô chegando em casa aqui agora. É nóis, valeu. Valeu e